quiser dois baldes. Eu tenho. Então já tens. Tenho um balde com lava e um balde de vazio. Posso pôr água? Pronto. Tens tudo possível. Yeah. Então só preciso de mais. Quer dizer. Um de vidro e seis de coisa. Madeira. Blocos. A primeira versão é de blocos. Ir ao multiplayer. Queria ir de lobby, mandar convite aqui. Esqueço-me que o convite disto manda. Abre uma cena da Epic em vez de abrir Steam. Não sei porquê que eu tenho a Epic desligada. Eu tenho a minha ligada, mas. Independentemente do jogo que está instalado na Steam, nunca deveria ir buscar a cena da Epic. Pronto, só aí. Espera aqui, eu já digo o que é que era o Eclipse, portanto, olha, fica clássico. Não creio de modo a que é esse do Eclipse. Ah, dizer se ficas currado lá em cima. Whatever. Bem, cenas para desbloquear, isto era nos skills. Isto era aquilo que eu tinha que mandar uma tal osso que suplai nos cornos. Ah, não. Também ninguém vai fazer o monsoon. Não vamos fazer monsoon. Não estava com ideias de fazer já monsoon, não. Monsoon também não. Vamos por lá. Então aqui só me falta o monsoon. Aqui. E falta-me tudo? Aqui falta-me o especial. Já tens o monsoon? Tá, não, eu não estou a considerar o monsoon sequer. O especial é chegar. É um de dois mapas e nunca perder vida. Yeah. Acho que é o terceiro mapa? Dá, dependendo dos itens que me calharem antes. Neste falta-me tudo. Neste falta-me só dois. Falta uma última arma e o especial. Este é dar one shot aos teleportar bosses. Ah, o que? A terceira arma? O secondary, não este, o saucer. Ah, tá, o saucer, não tinha visto nenhum dos outros. Saucer farm-me tudo. Yeah, pois. Neste aqui falta-me tudo. Este acho que desbloqueia já uma arma. No engenheiro falta-me só uma zona. Sim, ainda não estou a contar. Falta-me tudo. Faltam todos menos o utility. Com o cooldown de 2 é fácil. Acho que falta tudo. Já, um em cada. É? Tudo. Isso é porque este gajo é. Falta-me um. Que é aquele que quer matar o boss com o Supply Beacon. Também me falta assim de recrutar o prototype. É teres o robô gigante. Pois é, até só te aparecer. Yeah, quando olhas. Aqui falta-me. Três deles. Só não tenho o especial, não tenho os outros. Já tenho o secundário e não tenho o resto. Já porque este não tem mais nada para desbloquear. Exatamente. Bem, tentar desbloquear o que é que eu quis aí. E assim até daria para fazer. Não sei. Não quero se jogar com ele agora. Se calhar tento forçar este.
Oh, tenho de forçar este. Mais 19. Epá, este é muito estranho para fazer aquilo que é preciso. Fully defeat in 1 second burst. Literalmente, tens que matá-lo no zoom. One shot. Dei. I don't know, deve ser congelá-lo e arrebentá-lo, I don't know. Something like that. Congelá-lo e mandar o secundário acima do gajo, I don't know. Espera aí, este aqui tem o secundário é fácil de arranjar. É bom, eu digo com este secundário. Mesmo que eu sou um perigo com isto, desta merda e passo no chão. Eu experimentei com isto, mas eu sei onde está a porta. Estou literalmente a lembrar disto. Vou com este porque o secundário é fazer um teleporte em evento quando estás abaixo de 50% de vida. É simplesmente antes de começarmos já o primeiro nível e meto-me a 50% de vida. Pronto, eu só agradeço se deixares as crowbars para mim. O outro é no Abandoned Aqueduto, não me lembro qual é que é. Tenho que mandar um clay de um Strider ao pit. Portanto, estou para ver também como é que eu vou empurrá-lo. Logo se irá ver. E o outro é curar mil de uma vez. O quê? E outro é curar mil de uma vez, mil de vida, de uma vez só. O outro, aquele do aqueduto, é o coisa, o deserto. Eu tenho que mandar um clay de um Strider para lá, para... como é que eu vou mandá-lo? Eu não tenho nada de knockback, eu vejo aqui. Menos que diga que faz knockback. A passa dele. O Sonic Boom, talvez. O... Sonic Boom? Vamos a jogar. Não. Eu acho que a passa dele dá knockback quando ele está... É, fez-se. É bem, eu vou com isto. Muito provavelmente vamos perder no primeiro round, portanto... Sim, Sonic Boom, Sonic Boom, pushes away enemies, yeah. Anda, Xeral, anda a jogar connosco a isto. Não tens o jogo, mas anda. Sonic Boom. Anda. Vais com o boneco do Bernardo, não precisas te preocupar com pontaria. Well, tem que não te fazer nada. Não, de que tem mesmo homing. Sim, está a dizer que eu não sou afinal. Yeah. Oh shit, merda, calma, puxar a porta, já está tudo bem. Stop! Bernardo, o chifre não é para sprintar. Não, o controle. Eu vou ficar aqui, tenho aqui duas torres de cura, olha, vou apanhá-los. Uhum, eu vou andar. E assim, o meu shift é o que não foi. Acabei de me testar. Nice. Portanto, agora só preciso dizer quais é que são os coins e sei quantos. É aquele coito. São os gajos grandes. Aquele grande. E há o pop, tipo um pouco. É. Um barro. É isso que eu estava olhando. Até pensei que fosse subtil, mas afinal não deve ter um drone normal. Bem, eu vou ali em cima. Isso era no último rato, não era? Yeah. Eu pensava que era um pé, mas não. Por precisar de alguma coisa que me dê speed. Para desviar-me daqui de alguns gajos que me estão. Olha, se é que já não tem dinheiro, Fonix. Queito.
Ei, a sério que eu tenho 2 estranhos de dinheiro. Oh, por fuck's sake. Olá. Aqui comprei esta torre. Espera, está ali uma estante para eu ganhar dinheiro. Yep. É aquela que chama a gajo. Fizeste? Oh, tive um excelente combate. Ah, é o que eu mando no canal. Sério? Olha. Vai dizer adeus ao boss. Nem é melhor. Não estou a jogar com o outro. Diz adeus ao boss, que sim, já é extinto. Não estou a jogar com o outro, não faz aquilo que tu quiseres. Oh, boss. What the fuck? O que é que isso fazia? É, todos os meus itens dão dano, exatamente. Dão mais dano. Deixa eu ver se há alguma coisa ali em cima. Quer dizer, não é ali ao topo. Tenho aqui mais um dronezinho. Olha o dronezinho, junta-te a nós. Infelizmente acho que eu já apanhei tudo do meu lado. Portanto, o meu lado tem sido curto. Pronto, os shrines. O teto. Não. Sorry. Ah, é sempre neste mapa, só não tem a primeira vez. É, mas também eu aqui já não tenho mais nada. Au! Aqui. Não esqueças, antes de começar a missão, deixa-me pôr a metade da vida. Que se calhar vai ser um bocado complicado, cada por bocadinho dos drones de cura, portanto. Mas os drones de cura nunca mais estão de 50 de vida. Estou, só é só um. Bom, estou a 50 de vida. Tenho é que continuar a spamar isto, feito maluco. Quiseres, força aqui. É onde é que está? Não, mano. Está em cima daqui. Está perto disso. Porque o boss eu mato logo. Está atrás disso, mas tipo. Mas estão ali em cima, né? Está a seguir. Está aí em cima. Está à frente disso. Sim, já estou a ver. Estou cá. Para dar vida, eu deixo-te fazer o que tu quiseres. Eu não faço, não é para nada. Okay. Vamos tentar manter sempre esta vida. Eu não vou atacar ninguém. Não apanhaste mais, não? Não. Já estou. Já apanhei. Vou apanhar aqui o que é? Apanha aqui o fio e o coração. Ali à frente. Aí, ó. Sorry. Oh, caras de chão. E eu não os posso atacar. Não, também não há para ver. Não tem. Bom, o problema é que os meus ataques também curam.
eu ataco. Namorra. Morteiros que me gastam 15% de vida. Já agora, disseste para eu sair dali porquê? Eu estava ali com os verdes. Os gajos verdes depois arrebentam e dão vida. Ok. Eu fico com isto, vá. Fica a estar comigo. Não, fiquei com dois. Com dois portões. Ahoy! Algum dano que eu tenho. Como é que é o pistão? Uf. Nem enquanto uma chance, custa logo 80 e tal, mano, Fonix. O que é que isto faz? Cura? Se estiver aqui. Sou a vida dos gajos. Isto é um alcance estúpido. Estás a mandar tiros, vale? Então isto é um morteiro. Pode alcançar esta merda. Get a delivery. Oh, ok. Se vires um daqueles. Coisa é meu. Porque eu fui. Eu também tenho um desses. Foi a recompensa do vosso homem. Ah, pois já. Really? Nada para ver. Estamos aqui, fogo de artifício, armadura. Ainda não o que é que o claro faz, sinceramente. Bom, olha, depois é as orbes só curar. Tecnicamente estamos a ver, depois que eu tinha que ser curar mil instantaneamente. Então tem que tomar coisas de cura. Tu tens quanto de vida máxima? Só uma tua curiosidade. 356 mais 500. Esse banco, este boneco é tanque. Tenho 507. Tem. Eu já tenho 2000. Eu já tenho 50 vidas. Eu tenho vida base em 50. É presente. Eu tenho um bife, calma. Então. Diz na mão o que é que esta merda faz. É um bife que serve. A folha, ok. A pena é sendo jump sprint. A caverna, não me lembro. O que é que era? A tipo uma trombeta. Lembras-te? Ou para mim. Bem, iremos já descobrir. Acho que é... Ativar o equipamento a um burst of speed. Sabes que eu tenho a porta cómica? O meu arroio conta.
Sim, é um equipamento compatível muito inútil atualmente, mas sim. Antes de mudar, ok. Encontrei um dos coisas grátis. Uhum. Eu não encontrei um outro. Tem princípio até spawnar dois. Costuma spawnar um por sininho. É um por player. Acho que uma faca. Atacar, acho que não. Já também nos curamos contigo ainda. Olha, daqui só isto não me saiu agora. Ah, é. Cá um bocado estava chamado. Ah, que eu vou meter aqui e eu aqui já tenho. O quê? Um recycler. Até agora não tenho nada branco que queira me vibrar ali. Ok, dão mais dano e inimigos para mim. Come on. Um gajo podia escolher o que é que ia para o caralho. Podes. No recycler podes. E depois ficas com aqueles itens brancos que na 3D print vão primeiro. Não, mas é que eu não escolhi tipo ou era o mais à esquerda ou mais assim já. Isso são os 3D printers. É que fazem isso. Para tiveres os coisas. Aqueles itens específicos. Bem, está aqui um shine de dinheiro. Se tiveres isto, o scrap, o item scrap, se tiveres. Mas já encontrei, foi o item de. O outro, o verde. O outro free. Já tens de mandar? Não. Pera, tem que aumentar eu também, não tenho. Não. Exatamente, também, posso. Olha. Iu! Jesus. O que é que está ali? Está Ah, é o tinta mandar. Deixa eu ver o que é que sai daqui. Olha. Tenho aqui a cena do attack speed. Calma. Eu tenho o radar comigo. Estou a falar de lendário. Tinta mandar. Olha uma chave de dinheiro aqui escondido. Sério? Por mim, então sai-me logo um item logo na primeira compra, só que é um tamandário, é aquela fruta de cura. Da vida? Yeah. Então tem que aumentar aqui desta, não pode, tens isto. É, olha, é a caminho de mim, tens os dois itens. É um é um da tua e o outro. Isto é a caminho. Preciso de quanto dinheiro? 148. Eu fico frenzy. Está de jeito assim demais. Vou buscar a minha aqui. Eu tenho que já tenho um mini frenzy quando uso um item destes. Olha a máscara. Nice, attack speed. Vamos jeito. Eu sei que a ti também, mas. Vamos, attack speed dá jeito a toda a gente. Já vendo a cama chinas. Temos ainda a duas lá em cima.
querias a cena do frente, não era? Não. Eu decidi que ia ao crowbar. Não dá para dar mais dano do que o meu. Consegue chegar aonde, sabe? Isto aponta para uma chance aqui em baixo, não consigo lá chegar. Ah, não, it's a cloaked one. Oh, ok. Não queres aquilo? Não está jeito? Um cafezinho? Opa! Não importa, é dá-me jeito de movimento speed. O meu gajo, santa paciência. Eu já tenho duas. Três de Pinter com o Flor. São os dois. Podes ativar se quiseres. Estava a pensar que ia encher tu, cabrão. Usar isto que é para ganhar attack speed. Ia que dica! Já, apanhas a de cima. Já, yeah, isto era um dos que estava na minha fria. É um bom na coisa. Primeiro aqui, filho. Claro, está a Carne, coisinha. Para yeah. Chegar até e sem perder vida. Olha ali a puta do roubo. Roubo. É. Pronto, eu. É novo. Ainda vou usar mais uma vez. Estou só até com o roubo um curto. Estou muito propósito, é todo teu. Oh, ia cantar, este não pá. Então o quê? O robô é que eu comprei, não é? Fica aqui, não vou mal a nenhum se ter teu robô. Muito bem. Mas por causa das coisas estão mal. Right now, Jesus.
que é que temos ali? Está uma coisa lá tudo em cima. Do outro lado do mapa? Onde tu estás? Tudo ali em cima. Não sei se consegues ver os meus tiros e passar no ar. Ok, sim. Ali em cima. Onde eu estou a disparar. Bom, agora, é o ponto de interrogação lá em cima. Pode ser uma Luna Coin? E também acho que sim. Mas... Oh, Luna Coin não, aquela treta. A cena da luta está aqui, depois, como a pessoa para dar um item lunar. Oh. Eu estou a achar uma coisa muito esquisita. E vou dizê-lo já, até para começar a aparecer. Onde é que não vai? Acho que precisas de algo primeiro. Agora, para começar a aparecer bem. Acho que é. Nunca foi assim. Não. Então, nós até já tivemos voido às vezes no primeiro mapa. Ninguém pode ficar assim. Bem, vou ali a uma cena fria. Por acaso estão as duas uma para uma? Força, apanha as duas como já a coisa. Oh. Então o que é que isto tem? Random verde ou aquela coisa branca? Vamos a random verde. Olha, ok, nice. Um par. Fiz um chefe que eu fiz a chave. É, tinha a chave. Marquei. Eu literalmente tinha um bocadinho uma recompensa. É aí em cima? Não. Ah. Se encontrar algo. Ah. Sim, mas eu não estou para estar a ficar ali parado até ter 3 mil ao caralho de dinheiro. Ó, oh, lindo. Não foste ali em cima. Se calhar é 3D printer. Não, no. Ai, está-me a faltar o nome de tudo, caralho. Foda-se. Não, aquilo ali é 3D printer. Dentro do. Raio. Nerd cachorro. Dentro do contentor. WTF, o que aconteceu? Estou morrendo. É que eu ganhei agora um speed.
What? Como é que eu entro aqui? Está fechado. What? Ah, tenho que conseguir saltar para aqui para cima. Ok. Ok, tenho que conseguir saltar ali para cima, agora não. Não, consegui. Eu digo isso, mas estava aqui, mas subi ao lado. Bom, aqui dentro é a calda do tempo. Estou aqui o game. É aquilo dos altares lunares. Ok. Não era que dá para ti, era de uma torre grande que comprei. Tu não tens quanto? Tens quatro. Tenho 400 e tal. Tá, ok, ok. A trazer pinta que está aqui para o branco, se até tiver. Que eu consigo comprar isto. Olha, saiu uma chave. Pronto, já tenho duas chaves. Bem, até ao porto é ali, portanto. Vou ativar outra vez, ali não é. Também não é. Espera aí, ali é que é a cena de lua? Ali. Vamos. Hum?
ia morrendo. Eu vou apanhar a chave. Já apanhei. Está aqui na terra. What? Já está, mas ainda assim não foi nada de cura. Estou aqui. Não custa multiplicar. Curto o boita, a tua volta. Deixa eu estar. Olha o feito. O que é que tu tens lá? Uau! Escolhi o Rana, nem sabes o que é possível, porque estava no outro lado. Então, cogumelos corrompidos. Yes, please. Que eu não tenho cogumelos sequer. Ok, ok. Mas fui até a minha. Mas pronto, aqui já temos o boi de... Ah, por isso temos excesso do boi. Ah, peraí. Drove não sei quantas, a breve não sei quantas. Como que essa bola não enga tudo? Oh, puta slime. Sim. Não queres ativar a tua sininha? Não. Estar aqui a lidar com duas slimes ao mesmo tempo, tem que escolher. Mas pronto, já se dividiram. A minha safa é que o meu ultimate consegue puxar os slimes, apesar de serem tipo uma espécie de boss. Bem, acho que já posso ir, onde é que tu andas? Mas pronto, eu vou-me tirar aqui para baixo. Kenanthal! Au! Oh my fucking god! Está ali o Titan. God damn it! Também, olha que assim ainda fica agora para a pai e a tua. Olha, o boss que eu precisava de te empurrar. Olha, tem que pôr isso para lá, vai-te lá. Ainda estás a ter complicações com ele, era? Eu estava a matar, não deu quase a mim. Olá, Titã. Está aqui com um ânimo. Como é que é que tem só 10 minutos para não ser caralho? O que é que temos aqui? O que é que o livro dava, sabes? Se for igual àquilo que eu tenho. É tesouros, ok. Bem, sinceramente, tudo que estava aqui, acho que até era melhor. Isso, continuar a corromper cogumelos, isso mesmo. Está ali uma chest desde aqui. Deixa eu ir lá. Uns shurikens. Espera, morreste. Estava uma torre que eu vi. É que eu olhei para trás e só vi uma cruz. Já que assim onde é que está a cena fria para ti, está ali.
ao pé de uma chante me vai levar o dinheiro todo, né? Pode me dar outra coisa sem ser coisa de amarelo, tá? Obrigado! Pronto, au! Já não o que é que isto fazia? Quando tiver 600 de dinheiro, não tens. Tu tens as Squid Turrets. Isso. Tenho Squid Turrets, tenho. Ok, sim. True, já não lembrava disso. Estou bastante cheio. Está a lutar contra uma daquelas caveiras verdes. Ok. O boost. Ah, o boost agora acontece. Estou. Yeah. Ainda não vi excesso dourado. Não. Já estou a ver chicas onde ela estava. Em cima da árvore, não está lá. O outro sítio é aqui para trás. Embaixo. Embaixo acho que não estava, que eu estive lá escondido. E um gato. Ok. Porque quando eu tenho conta o time, quer dizer, não, até pode estar ainda. Porque aquilo pode estar escondido atrás de uma cena. Ou melhor, mais do dobro, porque eu e tu junto nos chegamos. Pronto, olha, se calhar eu apanho o que falta de vento, eu vou ficar aqui a fazer a visita a isto. Tão fixe. Isto é uma coisa bacana. What? Oh! Tô, ativa o busto. Ativa o busto, eu preciso disso. Tô. Parece-me o Adula. Bem, já estamos na melhor dificuldade do jogo. Estamos a dar muita gente mais ideias para dificuldades. Portanto, não, mas foi a última dificuldade do jogo. Pronto. Como é que lhes vamos dar? Passa um gajo na rua a gritar. Mimice.
Ninguém estava para aqui, eu tenho que esperar para aqui. E não falta aqui 1000? Não, 700 de dinheiro. Toma, toma, slide. Quase. Mais 20. Ei. Ok. São dos tibófos. E agora que eu estou a ver, tinha ao lado de mim uma charanita por causa do dinheiro, Phoenix. Ah, um magazine, uau. Uma chave, uau. Bem, brincamento, não sei se falta alguma coisa não. Tu não apanhas a caixa, homem. Os cabrões estão a pôr tudo o que é. Os colonos estão a pôr sem derreter tudo à minha frente. I'm going to die today. Tiveste alguma coisa da montanha ou quê? Bernardo? É que estão a querer ir para o assistimo. Vocês não vão fugir daí, eu vou continuar a manter todos juntinhos. Vou para o meu trabalho. Tu deves olhar para a minha vida e deves pensar assim, o que é que se passa para ali? O que é que se passa? A minha vida vai dizer assim, peça. Ou mais mísseis, porque os que eu tinha já não chegavam. Claro. Acho que agora já é o... Olha, viva, está louco. Espera aí, a gente vai ficar de baixo. Já podes ir para cima, pode. Fiquei em baixo, portanto. Eu não posso estar aqui e testar este mapa, este mata mata, este mata mata. Eu morri outra vez com, este, com esta gaja. Mas vamos logo ao boss, não? Não vou tentar fazer outros. Mais ou menos, ficou muito difícil. Tiveste um tipo
Continua, ainda vou ficar aqui embaixo um bocadinho. Ainda tenho mais umas duas ou três chances. Vou tentar ver onde é que eles estão. Yep. Vamos ver se não morre. Ok, faltam dois. Bem, está aqui uma torre em baixo, mas não vou dar trabalho a comprar, não vale a pena. Cada carro estacionar isto e é nova. Oh god, wait, what? Eu já ouvi já, ele está um lagarto. Oh shit. Como é que ele está? Ao pé de mim? Queres o Blighter? Queres que eu fique todo corrompo? Já estou corrupto e tudo? Tem que queimar? Temos como mais corruptos? Já está aqui nada em cima. Bem, o Blighter tem que queimar aqui no buraco. Eu estou à volta do buraco, ainda vejo nada do Blighter. What the fuck? Vejo as minhas torres para comprar de volta. Basicamente. Clube mais um corno, se pondarem uma parada de cena de fogo no chão. A sério, vai na tinha nada aí para cima. Não. Aquela em baixo também não havia. Cuidado com a espada. Cuidado com a espada, vamos ter que lidar com ela, olha, vou ter com ela. Vou por baixo. Ao mesmo, vou ver se rasgar a chão ou mais shurikens. Entendi que estava cá em cima. Ah, tá bom. Ah, é, se quiser, apanhar as coisas. Já que eu estou cá em baixo, não vou subir. Não sabes alguma coisa que não queiras. Por causa do que eu faço. Então, lidar com o papá. Com o papá não, com o avô. Para de mandar nukes, avô. Já não tens idade para isso. Foda-se. Passa mesmo da hora. Opa. Também tens uma coisa dessas?
Olha, a minha já vem a custar 1900. Enquanto estou a precisar de dinheiro, olha, está ali uma chest de chave. Vou ali roubá-la. Olha o outro. Digo-te, acende dos lendários que está aqui. É, dois lendários random e a minigun de dinheiro. Lagartes! Oh, agora é o pai. Não, vai tomar pai. Não tiveste para a minha infância e também não preciso de ti agora. Pô, dessa série que 1900 isto não deu, ainda ou muito caralho. Ah, preciso de 2700. Ué, preciso de dinheiro de qualquer maneira, já ia até aí. Pois é, havia uma estranha porrada lá em cima. Em cima disto aqui ao pé de nós. Ah, vou aqui para o Wisp ou random? Vou para o Wisp. Wisp deve. Oh! Vão-se embora, pais! O Onix! Agora do nada querem fazer parte da minha vida. Agora não é tarde mais. Vou tentar ajudar daqui. Yes, guys. Bem, 2700 também não chegou. Estou a ajudar daqui. Apareceram 4 slimes, caralho. Minha vida está me enchendo. Vai, pronto, compensou, deu muito tão vermelho, foda-se. Apesar de ser assim, de reduzir o cooldown do meu equipamento, é um radar. Então, sinceramente, não me serve muito. Mas, já está tudo, ainda falta muita coisa ali em cima. Daquele lado, faltam 3 torres. Ok. Para trás.
Vai tudo. Eu acho que subi agora esta aqui para apanhar. Pronto, temos alguma coisa, tendo alguma coisa a pintar desse jeito aqui. Não. A minha vida está a ver. Vai, merda, deixa um arder. Olha que tempo. Isso faz as missões, que eu não tenho coisa para isso. Speed. Okay. Também o cavalo, isto se pode ali para uma refixa. É sempre. Estás a ver o tempo que demora a aparecer alguma coisa no mapa, para ligar-te para o radar. Não aparece nada. Que é a minha parte. Eu já vi então. 10 por quilômetro. Temos 3 de um lado. Eu vou ter que andar à porrada porque o meu speed não me permite não andar. E a cara? Estas bolas estão-me a dar um dano estúpido. Oh boy.
Não, pai, de conta que eu estava sozinho. Não, pai. Como é que eu morro? Quando eu encontrar? É, abre a vida aí de novo. Aí uma porta. Há de ser atrás disso. Do lado direito. Havia aqui o filho. Olha o que eu adoro. Eu como que o senhor não anda muito calhar o coisa ao lado. Aí é porque. Para outra vez eu estou ali. Não. Então tá ali no meio, eu tô ali atrás. Pronto. Eu juro que eu tô aqui, cara. Se eu posso assistir, se tá visível pra você, eu tenho que parar aí, cara, eu tô vindo a encontrar o Elf. Então e se tiver aqui alguma coisa? E a boca tem que ser. Será que chega lá? É. Maybe. Yes. Que like é uma cantinha. Eu te dá muita sorte, mas é. É mal. Tinha. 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 Holy. Bem, espera aí, eu já fiz o pilar. What the fuck? Tudo vida é rápido. Tudo a vida normalmente é rápido. Você não pode tentar saltar agora. Tem é muito acima. Aqui está a peixe. Aqui da sua transição já foi bem contado. Uf, isto é daqueles que vão lá. Essa parte, né? Não dá certo. Stop doing that. Stop doing that. Stop. Stop it. Oi! Vai, tu já tá?
ações de segurança. E agora vais arriscar. Deram-me speed a tempo. Fixe. Que não ia para os asteroides. Mas vá, vá. Muito provavelmente vou morrer, mas vai lá. I believe this can play. Get away. I can't grab it. Okay. Nope. No, no, no. Yep. Woo! Whoop! Thumbs up. Us! Ele. Toma, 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 fuga, pinhos! Oi? E yeah, isto vai demorar. Ah, vai, vai. Puta time, eu só dei agora. Oi. Então bosta, se sentir preso. It's not going to be fun. It will be deeper today. Nossa, esse é domingo, grado. Tem tanta gente comigo. Oh.
Qual é? Melhor? Olá, olá. O que? Já nem tá morto há muito tempo. Yep. Yep. É que eu não tinha dano, meu. Que mesmo merda é essa? É que eu não tinha dano. E mesmo assim, matei mais ou menos muito do que tu. Mas matava, tinhas aumento de força, era maior se não tivesses uma casa agora na frente. Mas gosto que apanhei quase o dobro do teu ouro. Nice. Até agora. Eu também vou me deitar. Calculei, calculei. Também vou terminar isso. Olha, mas ao menos o meu último skill não me gasta vida. Nice. É tipo, para dar-me disso, que é tipo as tuas setas de arqueiro. Ok. Launch a series of seed bullets into the sky raining down. Estou a meter que é isso. Ok. Uhum. Mas pronto. Não vá à porta de lá. Claro, tá, não vou desligar isto. Então, pessoal, eu também vou terminar a livezinha. Deu mais do que na hora. Obrigado a quem passou aí. Obrigado pelas raids, pois. Tivemos um bom combo de raids. O que é bacana. Amanhã logo há de haver outra live. Esperemos que sim. Não sei ainda do que. Vou tentar fazer live agora do que. Logo se vê. Pronto, fique bem até uma próxima.